Fala, meus amigos do YouTube, mais um videozão aí, Professor Saul, tá? Professor Saul, isso é só um pouquinho do que eu aprendi quando eu fui proprietário de equipe de som. Beleza, galera? Deixa eu te falar uma coisa. Para o jumento de plantão, quando eu falei lá, né, no YouTube, deixa eu explicar aqui novamente, porque tem gente que não entende, não. É porque ele não sabe nada, principalmente o pai do mato aí, porque ele sabe pegar mentira, né? Quando eu falei, galera, que o drive do nitro era de titânio, porque teve um amigo nosso aí que queimou os agudos desse aparelho, tá? Aí eu falei com ele assim, você pode transformar em titânio os agudos dele. Porque pra quem não sabe, se eu tiver errado, por favor me corrija, porque eu aceito correção, mas vou dar uma aulinha direto pro pai do mato, tá? O que transforma, o que difere um drive titânio ou não, tá? Tem outro nome, selênico, um negócio assim, tá? Não tô lembrado agora, é simplesmente a membrana, o reparo de titânio, tá? O reparo de titânio do QVS, galera, presta atenção, serve nesse Twitter aqui, tá? O reparozinho dele serve, porque eu tive dois NX9, vocês sabem disso, né? O outro eu toquei, o Nacional, eu troquei no Shake, você tá lembrado, né? Então, o que difere é só a membrana de titânio, tá? Que são poucos hoje em dia, aparelho até som profissional, existe drive, se eu não me engano, o D250X, você não consegue transformar ele em titânio, tá, galera? Tá bem explicado agora? Então, mais uma aula pro pai do mato, tá? Vai aprendendo, pai do mato, é melhor você ser meu aliado, porque eu tô sempre te ensinando as coisas, pô, entendeu? Como é que você não sabe nada e querer me esculachar? Não tem jeito, né, fi? Não tem como. Ficar perto de você é ser mais burro ainda. Entendeu? Então é o seguinte. O que difere, tá? Vou falar novamente. Se eu estiver errado, se mudou alguma coisa hoje em dia, vocês me falam. Porque eu tô desatualizado. Tá? Principalmente só profissional. Aquilo, tudo que ele tem lá. Aquele mix da Gêmea, eu tive dois. Tá? Potência PA1800 da Signus. Pra mim é o melhor amplificador fabricado até hoje. Eu tive oito só. Oito. Só oito. Tá? Nosso Deus do céu, quantidade de amplificador que eu tive na minha vida, caixa de som, eu tive foi 18 tobogã, 36 alto-falante, tá, da época, tudo Snake, tá, os importadão, a linha série profissional, tá, de 400 RMS na época, tá, depois eu vou mandar a foto pra vocês. Então é o seguinte, repetindo, pai do mato, você tem que aprender, o que difere não é drive, não é tamanho do ímã, é só a adaptação, você pode ser transformado em titânio ou não. O titânio, você não sabe, eu tenho certeza que você nunca abriu um drive titânio, é só a membrana ali, tá, o pai do mato? O material ali que é realmente de titânio, então ele consegue alcançar frequências mais altas, tá? Acima de 8 mil kHz, alguma coisa assim, é só isso, tá? Beleza? Então tá explicado o negócio do drive de titânio, que ele fica rindo igual um bobo. Eu acho que antes dele rir, ele tinha que procurar aprender e estudar mais um pouquinho, tá? Vamos lá, NX9 pra vocês, vamos lá. Valeu, galera. Forte abraço.